Não, a minha questão, a minha pergunta no que toca, no que toca a, esta, a, estas, a estas cenas digamos assim uh, mais religiosas Sim. estes feriados, estas épocas em que tu tens obviamente a religião como um pêndulo não é? uh, da sociedade em que nós obviamente se, mesmo que tu não, não, não acredites ou, ou não Pratiques, né o cristianismo, hum. tu, nestas alturas, tu, obviamente, que hum, está intrínseco na nossa sociedade. Tu, pobre... Muito. Atenção, eu, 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 eu posso. É, a mim é-me é impossível não praticar uh, um Natal religioso por causa da minha avó. Pô, bro, eu já não. Pois. Yeah, eu até, até eu, mano, não vou à missa, eu não vou à missa do Galo, mano. Eu, eu acredito zero, sou zero religioso, não tenho muito pouco contacto com religião no meu dia a dia. Este dia não consigo, não. Mas a minha massa, comum uma, claro. este Natal, estávamos tipo consoada, fui lá à casa dela e o caralho. Uh, muitos beijinhos, muito bolinho, um bocadinho de vinho ao início. Estava fixe e depois ela, antes de começarmos a, a jantar, ela... Pá, todos os natais. isto, mano, é, é, é religioso. É. Todos os natais, ela, ela dá sempre as graças, mano. Hum. Tipo, ela reza um Pai Nosso e depois dá as graças. Tipo, agradecer, quero agradecer a Deus por, por este prato, por esta merda, por esta cena, por este sinal que apareceu o meu pai esquisito. Tipo, e depois... Ela sacou esta, que foi uma esquisita que foi pá, uh, porque a minha... Pronto, a minha avó faleceu este ano. Uhum. É foi o primeiro Natal que, nós... que a, tua avó não teve. a minha avó não teve, né? e, a minha avó, e, a minha, minha, e a minha mãe sacou -me esta que foi pá. Uh, eu gostava muito que tu viesse amanhã à missa comigo às 10. Uh, é o primeiro ano que estamos sem a tua avó. E eu, oh mãe, a sério, sacas-me essa carta, e... mãe. E, e ela ficou, não, mas se não quiseres ir, e eu, oh mãe. Mas já agora, que és mais essa carta é que foi logo, aquela é ela disse logo, é o primeiro ano, é, podes vir ao primeiro ano, não foi? Tipo, podes vir, esperou a tua resposta e é que imagina, se, se, se a tua mãe tivesse pedido e tu, ei a mãe, não vou estar a ir à missa, e ela, oh, mas é o primeiro ano que a tua, que a tua avó não está, eu gostava da já, de acompanhar. Dava tipo... Ok, dava-te tipo aquela cena, agora logo é que tu nem tens e de dizer que não. Agora. É que, é, é que foste. Eu, eu, eu disse que eu disse-lhe sofre à missa. Eu não, bro. Ah. <laughs> mas, mas por um momentos senti-me mala. <laughs> mas não fui. Mas senti-me mal. E esse é o problema. É que senti-me mala. religião? Não, porque a minha, porque a minha mãe se começa, mano. Se começa a cartinha. De... E eu até disse, ó oh, mãe, tu não me podes chacar é? Tu não me podes Mas já essas... foi no fim. Não, foi mesmo no início. Foi... Bro, foi o que estava a dizer: no início do jantar, jantar. Não, bro, não ficou, mas no início do jantar ela... Todo, já te disse, todos os anos ela, ela, sim, ela sim, reza sim, um sim, Pai Nosso e dá as graças. Eu até acho bem as, dar a graça e o Pai Nosso, mané, para lá que melhor. Se as pessoas acreditam. Não, eu acho que, que dar as graças. Tipo, Imagina, dar graças. Opa, yeah, nós damos graças a Deus, né? Mas tu ficares agradecido, agradecido tens na eu, vez, eu fico agradecido. Eu... A... Eu amo, Aquele é... bacalhau e aquela comida, Estava né? Ótimo, e tudo que eu tenho na minha vida, eu agradeço aos meus pais. Por isso, é dar as graças às pessoas, o que seja, não interessa. Mas sacares essa carta, né De tipo, a tua, a tua avó já não está cá. <laughs> tipo, eu queria que viesse à missa comigo porque a tua avó já não está cá. Essa e depois ela ainda saca pior, que é. Nós vamos buscar a casa, se quiseres. Como se. O problema fosse do teu vivo. Tipo, bro, mãe! Tipo, yeah, vais buscar a casa. Agora quero o meu motivo. Agora, Agora eu, é que eu quero Compraste-me com essa, compraste-me com essa, de facto. Mas pronto, e tu Bruno, como é que foi o teu Natal? O Na meu Natal foi pacífico Fui até a minha avó Sou a minha avó e a minha irmã Jantámos Os três Para aí dez e meia, 11 horas Vou para casa E fico a fazer alguma coisa A ver filmes, a jogar alguma coisa Tento sempre escolher uma atividade Para fazer no Natal yeah. Yeah. Ou, mas normalmente, ou vejo um, uma série que nunca vi, ou, ou que não vir, que não, tipo, não era uma cena que eu iria ver num dia normal. E forço-me a ver, mas, mas normalmente evito que sejam assim, que seja ver coisas, tipo, jogar um jogo novo, fazer uma cena nova. Tipo, este ano, por acaso, queria montar um Lego, mas não consegui que, que chegasse a tempo. Ok, ok. Yeah, mas tento sempre fazer assim uma, uma cena desse género nova, mano. Eu, por acaso, este. Eu, Imagina, eu antes do Natal eu passava com mais pessoas. Neste momento passo só eu e a minha família, tipo os meus pais e os meus irmãos, Sim. mano, e aí tá e é tranquilo, não tem problema nenhum. Eu gosto, estás a ver? É, hum. pronto, é um, nós raramente estamos todos juntos porque, de vidas, não é? Uh, e pronto, é ali uma altura em que estamos todos juntos uh, pá, uh, a falar, três, a conviver, quatro, claro. horas, o que seja. Uh, eu acho isso bem importante, uh, Mas isso? mano, eu vi. Tipo, isso mano, deixa-me deixa contente pelas pessoas, de tranquilo, mas eu, eu sou eu tão honesto, eu este ano senti uma beca de. Não foi inveja, mano. Foi, foi inveja, foi inveja, foi, de quê? foi inveja, foda-se. É para ser honesto, é para ser honesto, foi inveja, <laughs> um bocado de inveja, bro. Tipo, imagina o pessoal, bro. Consigo no Instagram, hum. Mano, grandes mesas, tipos gigantes, famílias ai, tipo ai, enormes, ai. Bro. Oh, bro. É assim, isso é uma coisa que eu já posso, se calhar posso te dar um bocado o meu lado, porque eu nunca tive isso. Não. Um, ou seja, sei lá, bro, é isso, porque é, que eu hoje, porque é que eu hoje em dia tenho essa cena, porque eu nunca tive um Natal enorme. Uh, o meu Natal uma, um, assim, o um máximo de pessoas que que eu tenho, tipo, no dia de Natal uh, sempre foi para aí 5 yeah. que, que é o teu máximo que, é que é o número de pessoas que estiveste este ano yeah, está, é capaz eu... de ser o meu máximo yeah. em termos de no dia de Natal, tipo, de 24 para 25 é capaz de ser o dia que eu tive assim ou mais pessoas uh, e não bueno, é isso, por isso é que eu se calhar tenho este, este esquema, sistema, como quiser chamar de fazer uma cena nova que é para sei, bro, é tornar um dia diferente <laughs> a maior parte das pessoas vai ter uma história qualquer coisa para contar no dia a seguir do que é que fez no Natal e tu não é yeah, mano, porque imagina, era um pai uma da manhã e eu estava deitado no sofá a jogar FM já tinha passado o Natal, já estava em já minha tava, casa pois? já não tinha discutido os meus pais já estava em casa, tipo, já tinha tomado banho já estava no tipo, ninho, no mesmo confortável eu estava assim tava... às 11 e aí, é, é, é como eu, eu estava, a cheguei a casa, eu, eu cheguei a casa, não, eu a casa, era um tipo, meio-noite, um menos um quarto, e, mano, era tipo, e tal da manhã, eu estou, tipo, pego no telemóvel, às vezes, de vez em quando, stories, e, tipo, pessoal, tipo, ainda... grandes festas, é, a fazer, é, é, a, a é, apanhar fardas com a família, é, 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 e eu, pá, a jogar jogos de tabuleiro, jengas é, e é, assim. E eu fiquei, tipo, imagina, eu não fico... Quando eu digo inveja, não é no sentido tipo aí, filhos da puta. Não, não é? Mas ficaste, eu curti até isto. E yeah, aí eu fiquei tipo, foda-se. Tipo, então, é fixe. É uma coisa Essa, que tu podes. Esse, sei lá, é uma coisa que nós fixe. podemos vir a mudar. Tu podes vir a mudar. Pá, é, yeah, mas eu por um lado também não. Imagina, eu nunca, eu nunca tive. Tu, tu para teres isso, alguém na tua família teve que querer ter uma família grande. Ah, sim, uh, man, man. não mano? Não, pode-se ir juntando, mano. Essas, essas coisas vão se construindo, sei lá, pois. não tem que ser. Tu estás a ligar, tu estás a ligar isso é um sistema muito familiar, eu acho. Pá, yeah, mas por exemplo, eu o Natal para mim era impensável não passar com os meus pais, pronto, tudo que então, para os meus pais porque tudo aquilo que representa o Natal para os meus pais, então, Castro, mas hoje em dia é o teu, é, tu vais aos teus pais, hum. e, mas tu eventualmente podes ir tu e se tiver e, e a pessoa com quem tu estiveres ou a família da pessoa com quem tu estiveres. Certo, bro, E certo. aí já não são já não são 5 pessoas, passas do nada até um natal com 11, como os que viste hoje, no, como nos tu, os tu viste no Instagram. Yeah, mano. Yeah. Opa, Percebes? Mas tipo, é também mas é aquela merda Essas coisas constroem-se E tu não precisas mas... passar o Natal só oh, eu, Ok, para ti, para já é impensável Passar com os, uh, Não passar com os teus pais Um dia pode, pode vir a ser Mas né? é engraçado porque as coisas são mesmo Porque há pessoal de certeza absoluta mano, Que passou Natais com Natais, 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 Natais Que passou este Natal <laughs> com uma família Tipo primos, tios, tias ah. Amigos, pá, aquelas mesas mesmo de 20 pessoas, última ceia quase, e que só queriam era a estar tipo sozinhas. E yeah, pois. Tipo, mas, é, mas acho que isso é um sentimento muito normal. Há pessoas que, têm, que, que o Natal é frete. Que o Natal é frete, que não gostam da família, que pá, que hum, têm paciência para, para as boquinhas tradicionais yeah. das famílias, em, em relação a algumas situações que as pessoas possam estar a passar ou não. E depois, há, lá está, o oposto. E atenção, mano, eu, eu não passei sozinho. Sim. Mas. Depois fiquei sozinho cedo, né? E. Uh, mano, e ver e ver. E ver uh, pá, eu, eu fiquei uma beca com inveja. Mano, foi assim, Mas não, eu não sou, sou tão honesto, bro. Assim, Só respondi a três pessoas em soltar, mas foi. <laughs> um bocado é assim, de medo, É mano. normal que tenha Acho que é bastante normal que tenhas sentido isso, principalmente sendo que consideras que foi o teu primeiro Natal pequeno, ou o mais pequeno que tiveste. Acho que eu seja honesto, bro é. Se calhar não é Não foi, foi o ano passado Porque a minha avó já estava muito fraca Então passou com os meus tios okay. Que vivem lá ao lado da casa mas dela Mas o sentimento foi diferente Mano, mas o ano passado Eu tinha, eu ouvia televisão ah. Eu vou-te dizer Houve okay. <laughs> eu, eu, ou, esta teoria que eu te tenho <laughs> Eu não tenho televisão em casa Quer dizer, eu tenho televisão não tenho canais não de, não de, de televisão Não tens canais Não vejo televisão Tipo, tenho pá, não, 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 tenho, pá, tenho, pá, tenho internet Tenho Smart TV Tenho tipo, os canais de televisão Se eu quiser, tenho-os lá Mas nunca vejo, estás a ver? Um, só vejo quando há jogos de futebol. Basicamente Sim. é isso. Ou se houver alguma reportagem que eu queira mesmo ver, mano, é a única merda. É a única vez que eu ligo a televisão. De resto a televisão está ligada, mas tipo YouTube, Netflix, mano, o que seja. E eu, por não ver reclames de televisão de Natal, eu, eu não me bateu o Natal este ano. <laughs> Juro-te, mano, mas foi a primeira vez, bro, que eu tenho 29 anos e foi a primeira vez. Eu trabalho em casa, mano. Eu não vejo luzinhas de Natal. Ok. Percebes? Eu não, não vejo luzes de Natal de Natal este ano? Zero, bro. Okay. Eu não vi luzes de Natal, não vi reclames de Natal, não vi publicidade de Natal. Fogo, que estranho, velho. Eu por acaso não posso dizer que senti isso. E, e, e não vejo televisão, não vi um reclamo de yeah, Natal. eu tenho Mano, eu não sei se é por isso, se é por estar mais velho, não faço ideia, mas mano, lá o ano passado para este ano, e o ano passado sentia, estava naquele espírito mais natalício. Eu este ano, mano, zero. E até estava a tempo de Natal, estava tá frio para caralho. Não é que tivesse tipo o um ano passado, estava calor. Ora, <laughs> ah, por acaso não, por acaso senti bastante. Acho que este ano até foi dos anos que eu senti mais, tipo, ansiei um bocado pelo Natal, estava contente por ser Natal. Acho que este ano, comparado com o ano passado, estava mais entusiasmado. Pá, já... Yeah. Não somos todos iguais. Não, e, e, e este ano foi assim, mas tu até és uma pessoa que gosta do Natal. Com que base é que tu disseste isso, bro? Não, não estou a dizer que gostas do Natal, daquela tipo das, das coisas que circundam o Natal, mas tu gostas da noite de Natal, tu gostava, tipo de estar em casa. Sim, já gostava tipo, da noite bro, de Natal. Quantas vezes já não jogámos juntos depois de, depois de uma ceia de Natal? Yeah. E tu, estou tudo viúvo. <laughs> Sabes que eu, eu, eu cheguei, a, cheguei, man, eu cheguei tipo, à mesa. Tu não gostas do Natal pelo, pela, pelas razões que as pessoas gostam do Natal? Família, bro. N tá. <risos> <risos> tu gostas do Natal por. Tipo, por, apanhas uma farda com o teu pai no Natal. Já, yeah, não é só, mas sim, também gosto. Mas, bro, eu este ano. Lá está, foi tipo. Eu cheguei. Tipo, estávamos, estava eu e o meu pai, e meu pai, o João, queres que é que tinta o branco? E eu pai, quero é, tipo branco. E ele, não, vais ver tinto que este tinto que eu tenho aqui é mesmo bom, opa, que o bacalhau vai, que é uma maravilha. Queres queijo ou marmelada, quero marmelada, não queres queijo que este queijo aqui? E ele, não, vais ver este tinto que este tinto, tinto com este. Epá, este tinto que eu tenho, com bacalhau vai mesmo bem, é assim, um tinto mais fresco. E pronto, ó Fernando, vai lá buscar o. Tu queres tinto, vamos ver tinto. Vai lá buscar o tinto. E o meu pai, sério, me disse aqui: eu virei-me para ele, pá, eu este e eu virei-me para foda-se já não bebo à boé, apanhar uma farda esta noite. E a minha mãe, ah, eu já não estás em casa. <laughs> Se quiseres, vamos cá. Se é para ficar, eu vou ficar em casa, estás a ver? Bro, bebi dois copos. Estás <laughs> <laughs> mesmo na algo com Tipo, bebi dois copos e. e te fiquei e bebi dois copos e. e, pá, e depois eram dez e meia, estava cheia de sono. A, e depois é aquela merda, estás a ver quando estás. estás aquele tás calor de aquecedor. Estás o calor aquecedor que te chamo o eram um dez e meio, eu já estava tipo. Ai, só quero isto. Não, mas já. Pá, eu, eu, se as cadeiras fossem mais confortáveis, estava já assim. E as cadeiras no casa são bastante confortáveis. Não, mas as cadeiras da sala Estás ah. a ver nós? Mas pronto, bro. Foi o Natal, foi o Natal que eu tive e também, olha, ainda é bem que tu tiveste o um Natal ao menos. Não, eu gostei muito fixe. do meu Natal. Isso é que é importante, bro. Porque é uma época sempre hum, emotiva. Já. Yeah. É. É, mas eu gostei muito de Natal por Ainda bem, bro. Fico, fico contente, fico contente. E agora? Temos Temos alguma coisa que tu não dizer? Porque tu disseste-me, olha, vou começar e tu estás calado este podcast, por isso agora vou estar calado. Não, era isto tenho... é, Era isto que tu querias falar? Não, era. É, então acertei. acertaste Ah, broa. Olha eu que ia bom. te perguntar pelo teu Natal ah. Norman tem histórias engraçadas. Não tinha perfeito. Olha, mas... eu pensava que tu ias. Estar... Olha não, mas... isto. aí <laughs> que de merda. Olha, pessoal, peço. Olha, peço mesmo do fundo do coração. Peço mesmo desculpa por este bocado. Deprimente que Nem foi deprimente. Não, bro, acho que é. Imagina, eu não acho que é deprimente porque imagina. Uh... As pessoas têm. Quem, foi o que falámos aqui a semana passada. Uh, o Natal é uma altura muito de dois, de dois polos. Quem tem muitos bons Natais adora o Natal, acha que o Natal é uma, uma altura incrível porque é verdade, tem potencial para ser mesmo fixe. Normalmente as pessoas estão todas para se divertir, ninguém está para se chatear. Normalmente é uma altura em que as pessoas não, não, não chegam a, a ser de Natal frustradas com nada, porque estão contentes, estão ou seja, os jantares há, há propício a serem, são propícios a serem melhores. Não. Por isso, quem tem bons natais acha o Natal uma cena incrível. Mas há, é o outro lado. E, o outro, e é bom quando as pessoas. Tipo, eu não estou a dizer que tu tiveste um mau Natal, longe disso, mas para o que tu estás habituado, não, não foi um Natal normal. Senão não estavas a, a notar tanto essa diferença. E é bom quando tu consegues ter as duas coisas e aproveitar de duas formas e agora estás a perceber que se calhar preferes a forma como me vieste a ter mais vezes na tua vida. Oh, mas isso é impossível porque as pessoas já morreram. Não, está oh, bem, não, eu não a vida não é tão assim tão não é, mano, tipo Tu tens as pessoas perto de ti e depois obviamente que existe a vida as relações as relações sociais Seja com uh, pai, mãe, irmão, primo, prima, tio, tia, tia padrinho, as pessoas, madrinha, As pessoas morrem. Mas não tu... é isso, não, as pessoas morrem, isso é um facto, bro. Uh, mas as relações nunca são estáveis, né? Pois não. Mas tu, tu muitas vezes, eu não sei se, eu não sei se eu ia trazer, mas, mas também não estou a dizer nada de mal. Mas tu, muitas vezes, tu tens elos de ligação hum. né? numa família, ou seja, numa família, num grupo de amigos, mano. Hum. Ou seja, tu tens elos de ligação que se desaparecendo desses elos de ligação. Uh, há um... Há um avalo muito grande... Claro... Tu não gostas, tu, tu não gostas de toda a gente... Toda da mesma forma... Não é isso, mano... Yeah, sim, certo... Uh, tens de dar a razão, bro... Tu não gostas de toda a gente da mesma forma... Isso, isso é factual... Sim, eu... tu mas... Mas tu, tu Mano, vou dar este exemplo... Tu tens um amigo teu... Uh. E tu daste-te muito bem com esse teu amigo... Uh. Mas espera... Estás-me a dar um exemplo... Tu tu? Dar um ex... Não, não um exemplo prático... Okay. estás a dar um exemplo... Tu tens um amigo teu... Daste-te bem, bem com esse teu amigo... Uh. E esse teu amigo... Conhece duas pessoas ah. que te apresentam e tu passas a dar muito bem com uma dessas com essas duas pessoas desculpa, com uma dessas duas pessoas, com outra nem tanto. Okay. Se esse teu amigo, depois com o tempo mano, um, for, for, for desaparecendo, percebes? A outra pessoa que tu não te davas tão bem desaparece. Comenta. Porque não há nenhum. Um, nenhum não um, há um elo de liga ligação. Percebes, claro. Que era aquela pessoa. Claro. Pronto, bro, isso acontece. Mano, isso acho que acontece, não sei se. Se é com todas as famílias, mas com muitas famílias isso pode acontecer que é, pá, morrendo um, um avô, morrendo uma avó, morrendo um tio, morrendo as jovem. pessoas deixa. e isso acontece, isso acontece, uh, os elos de ligação, tipo lá está aquilo que nos, aquilo que, a que que nos ligava, né? Sim, aproveita imagina ninguém, não está o, cá. quando uma quando e se as pessoas juntas desculpa, bro, desculpa eu sei que estou a interromper, desculpa. mas se as pessoas não constroem essa ponte, umas com as outras, não hum. havendo lá está, o, não havendo aquela personagem principal, nós não vamos ter nada, mas eu não, mas, tu agora, mas também não tens que pensar que o teu Natal agora vai ser para sempre uma coisa uh, com 5 pessoas que, uh, vai, que vai ser sempre pequeno e sempre deprimente. Não foi deprimente, não foi deprimente, bro. Uh, não, bro mas... As coisas mudam, mudam, bro. Claro que mudam. Eu não estou a dizer que o meu Natal, atenção, eu parece que estou que eu a dizer eu que que o Natal brinc... foi deprimente, que... mas não foi de todo deprimente. Mas, mano, sei lá, tu. Tu fazes tipo quase um recap né? às coisas que tu tiveste, às coisas que tens agora, o que é que tu queres ter que nunca tiveste, o que é que tu queres, vícios que tu queres deixar de ter porque já não os tinha desculpa, estou bem all over the place, mas tu fazes um recap. Acho que onde tu estás neste momento, estás a ver? Uhum. Tu fazes sempre um, em, em, em momentos altos, em momentos tipo importantes, digamos assim. Vamos com muitas aspas nisto, tu fazes sempre um recap à tua vida, certo. E este mês, este, esta semana em específico, yeah, tens é, o ano novo, tens o Natal, tu faz tipo, ok, já tive aqui, já experienciei isto, agora estou a experienciar isto. Eu não estou a dizer que estou melhor ou que, que aquilo que eu, tô, que eu passei ou ando a passar agora é melhor ou pior, é estás diferente. a ver? Mas é diferente. Yeah, eu acho que e nós também não acho também. que muita gente muita gente é muito saudazista, estás a ver? Eu também acho que considero uma pessoa um bocado saudazista Em que sentido? Eu não sei se isto está ligado ao Salazar. Atenção, estou a usar esta palavra. <laughs> não faço puta ideia. Mas deixe... eu sou uma pessoa nostálgica. Vamos ah. É mais fácil assim <laughs> okay. eu Sou uma pessoa nostálgica. <laughs> é que eu não estava a perceber. Sou uma bro. pessoa nostálgica. Considero-me uma pessoa nostálgica, estás a ver? E. Yeah, também Em algumas situações. E. Um... Mano, e lá está. Tipo. Eu, eu às vezes nem consigo estar a usufruir, tipo. Na totalidade, uma situação porque estou tipo à procura da... do que é que falta, yeah, man, não a procura daquela merda que tive naquela altura em específico, sim, do que é que já tiveste, no... o que não, é que mas falta, mas isso não faz sentido, ah, bro, não. Mas, isso é uma... mas são processos que tu vais passar de, de ultrapassar as coisas, bro. há coisas que tu valorizavas e coisas que aconteciam na tua vida que tu gostavas e acarinhavas tanto que é normal que quando estás em situações semelhantes sinto as faltas delas, também Há coisas que eu sinto falta uh, em certos determinados momentos e que nunca vou deixar de sentir falta, mas não é por elas não estarem lá que vou deixar que o momento que eu estou a ter seja pior que aquilo que pode ser, uh, seja não seja tão bom quanto pode ser ou que ou ainda pior impedir coisas novas de entrarem por coisas antigas que já não existem. Bom, mas são, é tudo processo e. Não, mano, tens que passar pelas merdas, bro. Não é isso, mas, mas lá está, tipo, sei lá, tu vou, vou dar este exemplo. Pronto, a minha avó né, morreu. Este Natal, passei o Natal sem a minha avó. Mas... E se calhar pensámos muito na minha avó. Claro, bro. Mas em vez de termos pensado na minha avó, bro, porque está morta, é mesmo assim está morta. Em vez de pensarmos tipo negativamente sobre a morte da minha de uma pessoa, deves pensar positivamente. Não, não e, e deves pensar nas pessoas é que estão, ou seja, não é não é quem já foi já foi. Tu deves de recordar não, a pessoa. Não, não, não concordo. foda -se. Olha, eu é, acho que é, sim, mano. Tu tens que recordar as pessoas, este, mas tu não tens de ficar não, tipo bro. meio que tens de é que dar valor, uh, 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 permite te sentir as merdas. Mas eu sinto? Não. Claramente <laughs> tá não, bro. Tá pronto não sinto agora. Claramente que... não, caso porque imagina, tu há, um, há um ano. Há menos. É menos, é o primeiro Natal que, que vocês estão a passar em que a tua avó não está, não é porque está com outra pessoa, é o primeiro ano que tu passaste. Está com God, pronto. Olha, está o teu verdadeiro Natal. Se calhar, <laughs> mas mano, é normal que, que tu não vais ver este ano. A ausência da tua avó, ou melhor, não, tu, não é tu, mas uh, no teu seio familiar é normal que a maior parte das pessoas não vão ver a ausência da tua avó com um, uma cena positiva. Vão, vão, vão sentir falta e vão ficar tristes ainda. Porque lá está, ainda estão, apesar de, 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 de no seu dia a dia conseguirem lidar com a ausência da pessoa no, em momentos especiais, ocasiões em que a presença de, de, dessa figura, nesse caso a tua avó, é ainda mais importante. Na ausência dela, de vão ficar tristes. ano, provavelmente não. Olha, eu vou te dar um exemplo. O morreu. Quando o meu avô morreu, meu avô morreu uh, o primeiro Natal em que o meu avô morreu, meu Deus, foi uma choradeira. A minha avó passou o Natal, do início ao fim, a chorar. O ano a seguir, a minha avó passou o ano a rir. O Por, porquê? Contámos histórias Como o meu avô. Não. Teve, fez, uh, pero, mas o primeiro não era. E o meu avô morreu em, em Abril e o Natal em Dezembro. Oito meses. Tipo, não foi uma cena de. Ah, o meu avô morreu na semana antes do Natal. Não. A minha, a minha avó chorou o Natal, o Natal inteiro. A, a saudade, saudades. A, a falta que o teu avô, Falta, a vontade, a falou, a falta, a falta. O ano a, a seguir riu-se o Natal todo. alguém okay, chorou também. De tanto rir. Não, é normal. Tipo, agora não podes por isso é que eu te digo, permite-te sentir essas coisas tipo, não faz parte da, da, da tua maneira de lidar com principalmente a perda que é das coisas mais complicadas que existem, de lidar em termos de sentimentos eu acho, pelo menos é, bro tu és muito sábio nestas coisas não sei se sou sábio, bro, eu posso falar pelo que eu acho que posso falar um bocado pelo que funciona comigo. Porque acho que nisso sou uma pessoa bastante introspectiva. E já passaste por elas também? E já passei por algumas coisas, é verdade. Não, tu és uma pessoa que já. Tu tens currículo. Tenho currículo? <laughs> Tenho. Não, és uma pessoa que já. foste merda. Pá, não sei. Ah, anda aqui merdas esquisitas aqui no estúdio. <laughs> uh, mas, já, Sim, é uma pessoa, uma pessoa. com bagagem. Tens é mais bom. bagagem que eu, por exemplo não não sei tens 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 bagagem eu não tenho assim tanta bagagem não eu não concordo, eu não eu não gosto eu dessa um eu não gosto de, dessa eu não gosto dessa máquina de peso de, dos aeroportos das bagagens mano, não gosto bro. mas mas faz parte não me acho que faz eu acho, eu que acho que faz, faz que as, bem não parte não acho mano eu acho que as pessoas acho que a gente tem bagagem não toda e a gente boa tem boa bagagem. bagagem não acho que toda a gente tem boa bagagem se calhar eu, isso fala um bocado sobre a maneira como eu posso ver o mundo, mas eu acho que toda a gente tem boa bagagem. Não, Simplesmente mano. as pessoas têm maneiras mais práticas ou não de lidar com essa bagagem. E. achas, achas... Não, desculpa. Tu tens pessoas que viveram uma vida muito mais facilitada que outras. Claro. E quanto mais sacrifícios, quanto mais coisas tu passares, tu vais ter uma. Uma, um, um lado emocional, uma, uma maturidade emocional, uma inteligência emocional pah, é mais... mais forte do que quem. Mano, é a primeira vez, bro, eu nunca. Mano, vou dar este exemplo e já talvez tá, tá, este episódio tá a ficar bem mórbido, mano. Pois tá. Mas eu, se eu nunca tivesse visto uma pessoa morta, né, uhum. um funeral, eu quando via alguém muito próximo de mim, eu ia ficar muito mais traumatizado. Okay. É vagar mano, as merdas que tu vais passando vão te perceber, mano. Dizer, é. vão -te... Uma pessoa. Bro, uma, pá, uma pessoa de 60, 70 anos, estás a ver, que trabalhou a vida toda, mano, que se sacrificou pelos filhos, que pá, deu, tanto ele como a, como a esposa deram tudo aos filhos, mano, tem uma bagagem, mano, de desilusões de vitórias, de conquistas, de derrotas, como, como um miúdo de 15 anos não tem, mano. Ah, sim, óbvio. Um mas eu não, 20, tô, mas um, eu não mas mas estou a comparar isso, mas eu não ver? gosto de dizer que, por exemplo, eu não, eu não é nesse sentido. Eu não gosto de. Agora, tens tu podes ter 14, 15 16 anos e, e teres. Episódios muito mais traumáticos e, pois, e é muito é mais pesados isso, do que eu alguém não com 40, eu, 50. Eu não aí, mas é por aí que eu não gosto de dizer que a minha bagagem é mais pesada do que a tua ou que a de não sei quem. Porque, ah, imagina, eu vivi, a minha, eu vivi as minhas merdas, tenham sido elas fodidas ou não, da minha forma. E a minha forma permite-me que eu hoje em dia consiga lidar com isso de uma forma melhor ou pior, não importa. Uh, que se calhar outra pessoa não consegue não está naquele momento a conseguir lidar com as coisas dela. Isso não acho que, se que seja eu ter mais bagagem, acho que sim, acho passaste que... por elas, mano, é, bro, é verdade, mas <laughs> porque passaste mano, eu acho que sim, eu não tenho, lá está, isto aqui já estamos a entrar em tópicos. Que... Mano, mas acho que toda a gente que... passa por tanta merda, bro. Que é difícil tu medires assim bagagem, claro que sim, mano. Um, um, um cozinheiro. Estás a ver? Um, um cozinheiro que está a começar, um cozinheiro júnior. Tu estás a te falar em profissionais? Eu nem sequer estou a falar não em mas é, mas profissionais. Mas é isso, é, não. Pronto, sei lá, bro. Estou-me tipo, a falar merdas da vida. Acho que as pessoas. Pá, acho que toda a gente. É, acho que o mundo sujeita as pessoas, sejam elas ricas, pobres, seja o que for, a tanta merda que. Claro que há pessoas que têm a vida mais, mais complicada que outras, não é isso? Mas as complicações. Nem é. As complicações das pessoas são diferentes e, e, e cada uma contextualizada ao contexto dessa pessoa, não é? Mas acho, acho mesmo, seriamente, que, a, o, que o mundo faz-nos passar por tanta merda, de formas diferentes. Tipo, a preocupação de uma pessoa pobre não é a mesma preocupação de uma pessoa rica. E a partir desse momento... E o, e o que a pessoa pobre e o que a pessoa rica valorizam são coisas totalmente diferentes. Mas tu não podes dizer àquela pessoa que as, que as preocupações e as, E... e hum, e os problemas que essa pessoa tem são menos válidos só porque ela tem mais dinheiro. Não, eu não posso dizer isso, atenção. Não posso dizer isso, aliás, já dizia um grande poeta Momónimo Provence. Mas eu não concordo com isso, Mas aquilo que eu tenho a dizer é a tua preocupação de pagar uma renda de pôr os teus filhos é diferente de ter comida no É totalmente diferente. É completamente. É sobrevivência da pessoa que tem que despedir 3 ou 4 pessoas da fábrica dela ou da empresa dela. Mano, são coisas tipo Opostas, São mano. Estamos a falar que... de... Oh. de Obviamente que depois vem a componente humana e a terceira. Mas um chavalo, peraí, um chavalo que nasce, que, nasce, que nasce numa família com mais dificuldades, ou alguém que nasce numa família, mano, classe média alta. Assim, eu não estou a falar de pessoas de classe média alta, mas tenho eu não que... vou discordar de nada do tenho que Tem um pai a dizer. levar à escola ou a mãe, ou tem alguém que leva à escola, depois tem ajuda nisto, ajuda aquilo tem Tem a vida mais facilitada, eu não estou a dizer que não tem problemas, bro. A diferença é que o dinheiro, quanto mais dinheiro tu tiveres. Na minha opinião, mais e atenção que é não sou rico, vida, por fácil. isso eu não faço ideia do que é estou que a dizer. mais fácil é a tua vida. Mas mais dinheiro facilita, bro. Claro que bro, sim. dinheiro facilita ao ponto é o de eu, eu agora, do... se quiser comer, eu não preciso cozinhar, eu dinheiro? não preciso ir a pé, não preciso pegar no carro. Eu, é, pego no telemóvel ao mando vir alguém bro. trazendo dinheiro a casa. Oh. Dinheiro a casa, comida a <laughs> casa, percebes? Dinheiro facilita. Eu não estou a dizer que não traz problemas. Claro que traz problemas, bro. Mas facilita. Bué, bro. Foda-se. Eu... É verdade. Mano, foda-se, o dinheiro é um, é, o dinheiro é, é simplesmente um facilitador. Facilita é o maior. A vida, não, é o maior, é o dinheiro, é senso, dinheiro e saúde, provavelmente, são maio, os maiores facilitadores. Sim, mas mesmo se tu tiveres dinheiro, ajuda-te muito de saúde, em ter saúde. Né? Exatamente. Pá, num, queres ser operado? Estás no privado, que estás no público, demoras, calhar, um X tempo. Pá, lá está. Mas demoras X tempo até seres atendido ou até seres operado. No, no privado, por uma, loba é, O t dinheiro tens, é o maior. Pronto. Tens o piano todo torto. Vais fazer... ao público, vais ao privado. O privado é logo no dia. Vou fazer. Uh... No dia não que tens fazer o molde, mas é rápido. Vou fazer. É... Vou refazer a frase. O dinheiro é, sem sombra de dúvida, uh, o maior facilitador no mundo. Mano, eu, eu posso estar triste, pobre ou rico, não, mas não, eu não. prefiro estar a chorar uma moto lá É bem, é, exatamente. <laughs> exatamente. É oh, eu sempre pensei <laughs> isso, filho. É? é como dizia o Mac Miller, estás a ver que morreu? Que era tipo, como é que ele dizia? Oh, well, are to complain in this five-star hotel? Estás a ver? Acho que era isso que ele dizia numa letra. Tipo, yeah, mano, é tipo, yeah, tu és triste. Mas tu não hotel 5 ah. estrelas. Não, mais, mas mais vale, -te mais vale no hotel 5 estrelas. Bom, mais vale limpar a, a, a lágrima ou uma nota de 5 paus do que a manga da, da camisa. Yeah, era, oh, yeah, era essa, era essa dica, exatamente. Era assim, acho que é assim. Bom, isso eu concordo plenamente contigo. Não, não estamos nem perto. Mas olha, este sendo o primeiro episódio de 2024. É que começámos mesmo. O... Começámos, mas para terminar. Ainda vamos a mais. Não, é que, não, só te quero fazer uma pergunta. É que ainda temos mais 10 minutos. Que, eu pai, sei, sete só minutos te quero fazer outro. uma pergunta. Só te quero fazer uma pergunta antes de terminarmos. Diz. Expectativas para o ano 2024. Nem há é expectativas, é. Sim, é o que é que Como esperas Como é que eu estou? Não, o que é que esperas ano. do ano 20, 2024? Pa, espero, aquilo que eu espero é que ninguém próximo de mim tipo, esteja mal, né? Família, amigos, que estejam um, tipo, bem de saúde. Se para mim é. Tipo... Como o círculo próximo... Mano... Esteja não, bem... Esteja fixe... Isso para mim é... Mais importante que outra coisa qualquer... E pá... eu acho que... Se isso acontecer... Se os meus colegas... Os meus amigos... E a minha família se tipo, é bem de saúde... Acho que vai ser um bom ano... Acho que vai ser um bom ano... Estou... tipo... Entusiasmado com o que vem... Boa, e eu... Também. E tu... Eu também... ainda eu não vou deixar de fumar... Por isso vai ser bom... Não... Mas é só aí... Só... Tive tipo, atenção... É só... deixa só... Não, é, não, só, é, não, é, não é, é só... É só o é é é grande... É só grande. É tipo, é mais é... coisas vão acontecer em 2024... Mas essa vai acontecer e, aconte e como essa vai acontecer, muitas outras boas vão acontecer. Ah, não estou com um bom feeling. É se calhar eu... vai ser o pior ano da minha vida, se calhar vou morrer em abril. Bro, eu, vou, mas... eu, eu não quero dizer isto, mas eu estava. Sabes em que nem que eu estava com isto? 2020. Estamos aí com um Tigre tá pata. Em 2018. Gripata, final Já tá aí a bater à porta. Já de, estão a dizer ao pessoal para usar uh, MassCon. Estás 2019 a ver? <laughs> para 2020 eu estava mesmo. Mano, olha outra o vez. Próximo aí, eu, bro, esquece, ano. Próximo ano. Próximo Bro, eu se neste momento vem uma pandemia. Uhum. Fico pobre. Não sei. Eu tenho mano, que voltar mano, para os meus pais. Claro. Porque eu não tenho dinheiro. Mas vou ganhar ninguém a fazer o quê? <laughs> não é, mano? <laughs> mano vai trabalhar. <risos> <risos> <laughs> pronto, acho que terminamos assim o podcast <laughs> com este roast de Luís Bernardo. <laughs> é isso, pá. Minha parte é tudo. Mas, é, eu, eu peço desculpa, eu e o Luís, por este podcast. Que foi bom pronto. ano, foi, foi, foi de pré, não foi de pré, mas foi mais roast. introspectivo. Ser de sentimentos, falamos de sentimentos. Okay, acho, é. que, acho que isto também serve para isto. É, é. é. Por isso, pá, minha gente, uh, tenham um excelente ano e, um, e pronto, e vemos, -nos, vemos -nos para, a para a semana, domingo, que já vai ser domingo. Este aqui sai de terça-feira, para a semana voltamos ao nosso horário habitual. Uh, da minha parte é tudo, Luís, despeito as pessoas. Espero que tenham estado e tenham o resto de uma boa semana.